Paz de Deus a todos, hoje é o nosso ensaio regional aqui no Jardim Alvorada, em Tararé. Agora já está tendo um café da manhã lá e depois terá um almoço para todos que comparecer. Deus abençoe a todos. Deus. Achou um lugarzinho lá? Olha o nosso garrafa ali, ó. Responsável técnico pelo café da manhã aí, ó. Olha que glória, rapaz. Santo Deus, hein? Deus. Não pode incluir eles, tá? Viola, no telefone, não pode incluir eles. Thank you.
Thank you.
Thank you.